Olá, pandinhas e pandinhas! Hoje eu vou gravar um vídeo como consertar essa slime dura. Então, aqui a gente vai botar água, botar hidratante, botei, ó, ela já tá esticando um pouquinho, ó, ela aqui, ó. Viu? Gente, como que é rápido. Essa slime, se você fizer na cola própria, é mais fácil de fazer, de hidratar. Se você fizer com a cola branca, mas não feita para fazer slime, ela vai demorar mais um pouquinho. Botar mais um pouquinho, porque a cola de slime tem a textura mesmo de slime. Entendeu? Então você vai botar água. Lá, botei. E eu já fazendo cagada como sempre. Chama aqui a minha slime. Ó. Agora vai ficar boa. Aí a gente bota mais hidratante. Nem muito, não quer botar tudo. Tá, gente? Se você botar, tipo assim, o negócio todo desse de primeira, você já vai virar água. Entendeu? Quando ela fica muito mole, que ela fica assim, ó. Assim, ela não sai da sua mão. Aqui se chama slime aguada. Entendeu, gente? Olha como ela já tá ficando bem boa. Eu botei bastante hidratante, ó. Ela tá ficando bem boa. Aí, ó. Viu? Ela não tá fazendo muito clique porque você sabe que ainda não está pronta. E, gente, hoje é o meu primeiro vídeo. Deem bastante like. Por favor, pra ajudar pra eu ganhar minha placa, né? Entendeu? Que essa é uma das melhores coisas. Entendeu, gente? Porque me ajuda. É o meu primeiro vídeo. Eu tive a coragem. E eu vou fazer mais vídeos. Ficam tranquilos. Você acha que esse é o meu único vídeo? Não, eu vou fazer outros bem legais. E amanhã mesmo eu vou fazer um vídeo bem legal também. Ó. Agora a gente vai botar aqui mais. Isso é a última vez que eu boto, porque a minha slime já tá ficando maravilhosa. Isso aqui, ó, vou dar distanciar, botar aqui a minha vazia. Botar aqui, ó. Olha como ela vai ficar boa. Em um minuto você mata a slime inteira, por dentro, por trás. Aqui, ó, olha isso. Vocês têm que ver. Então vou mexer aqui direito. A minha mesa é mesa de vidro, tá? Mesa de vidro, cuidado, que ela vai cobrir mais. Entendeu? Mesa de vidro. Ó, ela tá ruim, parece que ela tá ruim. Mas ela vai ficar bem boa. Só você ir mexendo. Aí, ó, ela não gruda, ela só grudou quando eu tava fazendo ela. Outro dia, foi ontem e desontem. E aí ela endureceu rapidinho, porque eu esqueci de tampar direito. Gente, quem não tampa direito a slime, acontece isso. Mas, gente, se a sua slime estiver com fungo, gente, jogue fora. Não tenta fazer isso, porque ela vai estar dura. Então, dura ou aguada, do jeito que a slime tiver. Então, não façam isso, porque fungo faz muito mal para a saúde. Você pode ir lá para o hospital. E ninguém quer parar o hospital, né? Quem quiser, fale assim: eu não quero passar o hospital. Quem não quer, não façam isso. Porque sua mãe ou seu pai, eles vão ficar muito tristes, vão gastar dinheiro. Por quê? Por causa de um fungo. Gente, por causa de um fungo faz muito mal para a saúde. Então, vocês podem fazer isso quando a slime não tiver com nenhum fungo. A minha slime tá com nenhum fungo. Entendeu, gente? E vocês devem estar falando qual que é o tipo de slime dela. Butter, clear,
A minha é gloss. Por isso que ela dá muito bem com creme hidratante. Pronto, a minha slime está pronta. E além dela deixar ela mais crescer, ela fica muito boa. A sua slime fica fazendo muito clique. Muito bobo pops. Ó, muito bobo pops. Pode, ó. Viu? Tá vendo? O posso ficar maravilhoso. Desculpa, gente. Ficou muito bom, né? E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.